Meu Jesus, Tu és bom, Tu és tudo pra mim. Foste morto, mas vives em mim. Tu mereces louvor, ó Cordeiro de Deus. Tu és tudo, sim, tudo pra mim. Meus amados, esses salmos escritos por Davi, ela foi escrito no momento de uma vitória que Deus havia dado para ele. Afinal de contas, Abimeleque havia expulsado Davi e seu irmão Davi estava decaindo. E Deus, esse salmo, muda o semblante de Davi. Eu quero dizer para você, querido irmãos, que eu não sei que é da forma que você me traz esse santuário, mas eu quero dizer para você, com todas as palavras, Deus, ele muda o nosso semblante. A Bíblia diz para nós que a alegria do coração formoseia o rosto. E durante esses 26 anos, eu confesso para você que nós tivemos momentos difíceis, mas Deus mudou, como diz o Espírito, Deus cambiou nosso semblante para a glória de Deus. Deus é um Deus que muda em nós. Aleluia. E Ele pode mudar nessa noite o seu semblante nessa noite para a glória de Deus. Oremos, bondoso Deus, graça nós te damos, Senhor. Senhor, meu Deus eterno, só Tu sabes, meu Deus, o quanto Teu filho tem padecido e por onde ele tem passado, Senhor, e o vento tem soprado sem cessar, meu Pai. Mas o Salmo 134, Senhor, nós observamos que Tu és o Deus que muda semblante, Senhor. Meu Deus, a Tua palavra nos diz que quando nós provamos, nós vemos a Sua benignidade. E feliz é o homem que confia em Ti, Senhor. Pai, obrigado, Senhor, meu Deus, pela Sua palavra ter se cumprido literalmente nas nossas vidas e na vida da Tua igreja ao longo desses 26 anos, Senhor. Mudando o semblante, mudando o coração, Senhor. E que o Teu nome seja exaltado, Senhor, meu Deus, principalmente no momento difícil da nossa vida, Pai. Deus, obrigado, Senhor, porque Tu és bom, Senhor. Obrigado, Senhor, porque a Tua misericórdia é infinita, Senhor. O Seu amor é imensurável, Senhor. Pai, graça nós te damos, Senhor, por todos quanto aqui estão, Senhor, reunidos no Teu santo nome, Senhor. Pai, de boa vontade, assim nós oramos. Em nome de Jesus nós te agradecemos, Senhor. Amém. E amém, Jesus. Deus te abençoe. Glória a Deus, em nome de Jesus. Eu, francamente, quando o trabalho iniciou na igreja japonesa aqui, na Assembleia de Deus aqui, eu não tinha nenhuma expectativa do crescimento da obra, da extensão da obra de Deus, principalmente na obra missionária. Nós não tínhamos essa visão. Nós não tínhamos. Mas Deus sim. Eu não, a minha visão não alcançava, mas que Deus avançou. Quando vim para cá, todo mundo sabe que eu venho como novo convertido, a igreja local mesmo desviado. Sabe, mano? Ninguém acreditou. Mas Deus acreditou em mim, irmãos. Eu quero dizer para você, irmãos, ainda que as pessoas possam não acreditar em você, irmãos, olha, se Deus está acreditando em você, irmão, olha, está feito. Agora, ruim, irmão, quando o povo não acredita nem em Deus. Aí o negócio está difícil, irmão. Nem Deus acredita mais. Aí o negócio está difícil, irmãos. Mas em nome de Jesus, irmãos. Deus é um Deus que muda o semblante.
Deus é um Deus que muda as situações. Eu tenho certeza, querido irmãos, que nesse culto, Deus vai mudar semanas de muitas vidas. Para a glória do teu Santo Nome. Amém, irmãos? Glória a Deus. Mas vamos ouvir o nosso diabo, ouviu? Senhor, eu agradeço por essa oportunidade que o Senhor nos concede, mas essa comemoração de 26 anos, somos gratos a Deus, porque realmente nós vemos a mão do Senhor no nosso meio. Para quem talvez não saiba, eu sou fruto deste ministério, me converti aqui, eu e minha família, fomos alcançados pelo Evangelho do Senhor Jesus, através do nosso pastor Adolfo e obreiros da casa do Senhor. E o que eu vejo, irmãos, é a mudança na igreja e também na minha vida. Porque nós bem sabemos que nós somos bem instruídos em relação à palavra do Senhor. E nós vemos o crescimento da igreja. Nós vemos a igreja expandindo, novas igrejas sendo abertas e também alcançando países que não são aqui no Japão, ou seja, a obra missionária. Nós vemos tudo isso à mão do Senhor. E, amado, eu quero aqui apenas deixar um versículo para a meditação dos irmãos em Salmos de 98, que diz assim: cantarem ao Senhor um cântico novo, porque ele faz maravilhas e a sua destra e o seu braço santo lhe alcança a vitória. Essa é uma verdade. O Senhor é maravilhoso, ele faz grandes obras e é isso que o Senhor está fazendo. Talvez você não se lembre, mas muitas vezes, quando eu estava ali no Brasil, eu via muitas orações dos meus irmãos daquelas igrejas que, depois de nós nos convertermos aqui no Japão, nós fomos para o Brasil. E ali no meio daquelas orações dos nossos irmãos, eu sempre ouvia eles dizer: Senhor, abençoa os irmãos lá no Japão, salva, liberta, transforma e batiza com o Espírito Santo. E, amados, eu sou prova disso. Deus continua operando milagres, salvando. O nosso Deus é tremendo e poderoso. Talvez você não acredite muitas vezes naquela pequena oração humilde que talvez você tenha feito lá no Brasil. E aqui estou, eu sou uma prova disso, que o nosso Deus ouve as orações. Sou fruto deste ministério, desse trabalho, e eu tenho certeza que muitas vidas ainda virão para a glória do nome do Senhor Jesus. Glória ao Senhor, no nome do nosso Deus. E o nosso bom Silvio, o nosso bom Teixeira, está aí o Teixeira? Porque o nosso irmão Teixeira, ele era o regente dos machos. Como eu me permite contar, Senhor, eu também sou muito grato a Deus por tantos anos, né? E hoje, está fazendo assim 26 anos que Deus assim tem concedido vitória a esse ministério e a toda a igreja também. Somos parte desse corpo e fazemos parte dessa vitória que Deus nos dá, amém? Eu desejo louvar o Senhor com hino e dizer aos amados que durante todo esse tempo, sempre a gente, quem não passa por lutas, quem não passa por problemas, dificuldades, tantas vezes houve momentos em que pensei até mesmo em parar. Talvez você possa dizer: mas, irmão, eu já passei por vários problemas, dificuldades e nunca pensei em parar. Glória a Deus por isso. Mas eu já pensei. Porém, todavia, Deus, pela sua infinita misericórdia e graça, me dava força, e quando meditava na palavra do Senhor, pude encontrar um versículo na palavra de Deus em Romanos, capítulo 8, que diz: nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Amém? Aleluia. Louvado seja o teu nome. Se você está pensando talvez em parar de ver os problemas, não pare. Mais um pouquinho e nós vamos estar lá. De todas as provas que eu já passei, é bem difícil, Senhor, a gente ter que ouvir acusações do vil tentador. Lembranças do passado vêm e querem me fazer parar, ou mesmo palavras
Para sempre.
Amém. Eu gosto de Deus. Estou muito alegre, né, por poder mais um ano, né, participar do aniversário desta igreja, né, qual faz parte desde o começo, né? Aqui foi muito abençoado, né? As lutas vieram, mas o ambiente foi maior, né? Eu gosto de Deus. Eu vim sozinho aqui, só eu crente, e depois as minhas filhas vieram aceitar Jesus. E uma casou comigo, né? Diabo comigo, que é Thelma, a Paulinha. E eu fui muito abençoado, graças a Deus. Louvado seja Deus. Então, eu vou louvar o Senhor, porque o Senhor é bom. Né? Eu vou apresentar um louvor para o Senhor, dizendo que Ele é bom. Por isso estamos aqui. Louvado seja Deus. Aleluia. Com nosso corpo.
Amém. Nós queremos cumprir para nós uma vontade do Senhor. Amém. É um tipo de alegria, né, de estarmos aqui nesse momento. 26 anos, né, desse ministério. Eu só tenho que agradecer a Deus por esse privilégio de eu poder estar aqui, né? E porque quando nós chegamos aqui, quando começou o trabalho, eu creio que Deus tem abençoado grandemente esse trabalho. Mas o que me deixa feliz, irmão, é a minha salvação. Deus ter me salvado e Deus ter me sustentado. Porque o importante é nós permanecermos firmes na presença de Deus. E nós temos aqui que Paulo, escrevendo aos Gálatas, ele fala assim: vindo, porém, a plenitude do tempo, Deus enviou seu filho, nascido de mulher, nascido sob a lei, para resgatar os que estavam sob a lei, a fim de que recebessem a adoção de filhos. Porque vós, sois filhos, enviou Deus ao nosso coração o Espírito do seu Filho, que clama Abba, Pai. Então, essa é a nossa felicidade, irmãos, porque chegou a plenitude do tempo, Deus enviou o seu Filho, para que eu fosse salvo, para que vocês fossem salvos, para que hoje nós estivéssemos aqui. E ainda Ele enviou o Espírito do seu Filho aos nossos corações. Somos guiados e dirigidos pelo Espírito Santo de Deus. Então eu agradeço a Deus por esse ministério. Eu agradeço a Deus, irmãos, porque muitos têm se levantado, mas eles permanecem de pé, porque foi Deus que abriu. Foi Deus que nos trouxe aqui no Brasil. Quando nós viemos para cá, todos nós, Deus já estava no seu coração que esse dia chegaria. 26 anos, irmãos, eu agradeço a Deus. Tenho 36 anos de evangélica e louvo e agradeço a Deus porque sempre permaneci firme no Senhor. E aqui em Filipenses, no capítulo 1, versículo 6, ele fala, versículo 5 e 6, ele fala: pela vossa cooperação do evangelho desde o primeiro dia até agora, estou plenamente certo de que aquele que começou a boa obra em vós há de completar até o dia de Cristo. Aleluia. Então nós temos que permanecer fiel, porque aquele que começou a boa obra em nós há de completar. Aleluia. E esse completando a boa obra em nossa vida é no tempo da glorificação, em que nós seremos glorificados para estar com Jesus na glória. Amém, meus amados irmãos.
saúde ao ministério, beijo para o Pai do Senhor Jesus. É muito bom, né, que eu vi essas histórias maravilhosas, esse remanescente que permanece em firme. E diz que depois tem muitas histórias mais, né? Quantas congregações, 32 congregações espalhadas nesse Japão. E como nós ouvimos irmãos aqui amados falando, que estão firmes aqui, é uma alegria poder ouvi-los, porque em outras congregações tem também irmãos que começaram ali. Eu fico admirado com as pessoas terminaram o aniversário da igreja de Chimane, e lá nós temos um irmão que começou ali conosco, irmãos, e as lutas vieram. O pastor conhece a história de Chimane, apoiou aquele trabalho, e aquele irmão está com cabeça branca, mas ele permanece lá louvando e glorificando a Deus. Isto é a vitória da igreja, irmãos, que nós possamos permanecer, não só 25 anos, mas até a volta de Jesus. Quero ler o Salmo 100, juntamente com a igreja. Se você tiver aí a sua Bíblia, eu vou ler aqui na minha versão. Celebrai com júbilo ao Senhor, todos os moradores da terra. Cultuai o Senhor com alegria e apresentai-vos a Ele com cânticos. Sabei que o Senhor é Deus. Foi Ele quem nos fez. E dele somos. Somos seu povo e rebanho que Ele pastoreia. Entrai pelas suas portas com ação de graça e em seus átrios com louvor. Rendei-lhes graças e bendizei seu nome, porque o Senhor é bom, seu amor dura para sempre e a sua fidelidade de geração em geração. Glória a Deus. Esta geração de 25 anos vai se prolongar por mais outras gerações, irmãos, porque o nosso Deus é bom e nós somos ovelhas do seu pasto. E diz a Bíblia que entrai nas suas portas com cânticos, com ações de graças, rendei-lhes graças e bendizei ao seu nome. E hoje é o dia de nós agradecermos aqui, amados, por esses 26 anos, pela vida do nosso pastor Haroldo, que não tem melhor para contar a história, irmãos, do que ele passou nesses 26 anos, mas continua firme. E, com certeza, a obra está aí progredindo, vai crescendo a cada ano que vai passando e ela vai chegar aos 100 anos. Amém, amados? Será que vai? Vai, amados. Só é isso. Eu não sei se ele vai, mas a igreja vai. Porque a igreja do Senhor não para, irmãos. Deus vai renovando, renovando, renovando. Quando não tinha nada, Deus estava de olho no pastor. Levantou ele aqui nesse Japão. Mas a obra vai continuar. E quem sabe Deus está de olho em você que está aí no banco aí hoje. Para já ser dentro dessa obra. Deus é fiel, irmãos. Adore a Deus por todo o seu coração. E neste dia, seja grato a Deus também. Porque é dia de aniversário. E quando é dia de aniversário, geralmente se leva um presente, não é? Quem vai lá de Sorrentão? Gostou de Telefra? Só de Telefra não. Nós viemos aqui participar da festa. Então vamos dar um presente para o Senhor, para a obra do Senhor. 26 anos, irmãos. Vamos ficar de pé. E você que é grato por isso, você que é agradecido, você que pertence a esse rebanho, dê uma oferta de gratidão. Levante uma oferta de gratidão. Glória a Deus. Se Deus tem te dado, hoje você vai dar também para a obra do Senhor. Vamos orar em nome de Jesus.
E após nós queremos convidar os diáconos para ficar aqui na frente, para você trazer a sua contribuição, agradecendo a Deus. Senhor, eu faço parte desse projeto, eu faço parte desse empreendimento, e nós vamos contribuir com alegria em nome do Senhor. Levante a sua mão primeiramente para nós agradecermos a Deus por esse dia, irmãos, pela vida deste ministério, pela vida do pastor Haroldo, nosso irmão missionário Isabel, nosso irmão Paulo, os pioneiros desta obra estão aí, glória a Deus. E nós que já entramos, irmãos, no trem andando, vamos dar graças a Deus por participarmos também desse empreendimento maravilhoso, desta obra gloriosa que é do Senhor. E você de coração hoje pode dizer: Senhor, muito obrigado, porque eu estou aqui e quero contribuir na tua obra de coração. Levante a sua mão em agradecimento. Hoje é dia de nós agradecermos a Deus por tudo quanto Ele tem feito por nossa vida. Senhor nosso Deus, muito obrigado, Senhor. Nós lemos aqui na tua palavra que nós queremos celebrar com júbilo. Hoje é dia de júbilo, Senhor. É dia de nós agradecermos a Deus por estarmos aqui, Senhor, nesses 26 anos de história, de vitória. Houve batalha, houve lutas, mas a vitória está sendo contada no dia de hoje. Pai querido, Deus soberano, aqui está esse povo reunido, Senhor, para agradecer a Ti, meu Deus, por tudo quanto o Senhor tem feito na vida deste ministério e continuará fazendo, no qual nós somos parte, Senhor. Senhor, continue abençoando a vida do nosso pastor, presidente, pastor Haroldo. Senhor, continue abençoando a cada irmão que desde o começo desta obra estão aí ao lado do teu servo, lutando, batalhando para que esta obra pudesse, Senhor, chegar aqui. É lógico que o Senhor é quem dá o crescimento, mas tem alguém que possa estar disponível para fazer a obra do Senhor. Pai querido, muito obrigado pela vida de cada um dos irmãos aqui, Senhor, que fazem parte deste projeto de Deus. Nós oramos em nome de Jesus. Quem diz o amém? Amém. E antes de sentar, venho trazer a sua oferta de gratidão aqui, amados, com alegria, com amor, dizendo muito obrigado, Senhor, por tudo quanto tu tens feito na minha vida. Glória a Deus, nós temos para nós. Glória a Deus. Salve o povo de Deus com a paz do Senhor, amém? Vamos adorar o nome do Senhor. Vamos ser grato ao Senhor nesta noite por tudo que o Senhor tem feito por nós. Vamos demonstrar gratidão para Deus de todo o nosso coração, em nome de Jesus. Abra o teu coração. Adore o nome do Senhor. Se você poder permanecer de pé, quero te convidar para se colocar de pé. E convidar você a adorar com a tua alma, como se fosse a última vez. Como você adoraria o Senhor se hoje fosse a última vez? Cante comigo. Ai, eu quero estar
pois és rei sobre reis. Tu és tudo, mas nada eu sou. Enche meu eu quero.